Olá, gente linda. Eu sou a Magna Bandeira. Eu faço parte do canal Arte Balões. Se você é novo por aqui, seja muito bem-vindo. Faça sua inscrição no nosso canal, deixe o seu like e acione o sininho. Nosso box de informações e vocês terão acesso a outros cursos de artes. Olha só que bacana! Siga a gente lá no Instagram também,